pode pôr o X no lugar certo, Eduardo Azeredo pra governador. Pode pôr o X no lugar certo, Eduardo Azeredo pra governador. Durante o tempo que ele foi prefeito, Belo Horizonte se modificou. Agora é hora do povo mineiro provar o seu talento pra governador. Pode pôr o X no lugar certo, Eduardo Azeredo pra governador. Pode pôr o X no lugar certo, Eduardo Azeredo pra governador. Uma nova era vai chegar. Minas, levanta sua voz. Mato Itamar para governar. Poder positivo em Itamar. Levante a mão e passa aqui. Levante a mão e passa aqui. Mostrou pra todo o Brasil que quando se quer, justiça se faz, e todos merecem uma vida melhor. Minas Gerais, cada vez mais. Muito foi feito por Minas Gerais, mas sempre é possível fazer muito mais. Com Hélio e Patrus lado a lado, muita força isso nos traz. Eles têm experiência. Essa dupla é capaz. Dois grandes homens, um só governo. Dois grandes homens, uma só direção. Dois grandes homens, um só pensamento. Dois grandes homens, um só coração. Hélio e Patrus, Minas Gerais. Hélio e Patrus, cada vez mais. Uma vida melhor e um futuro de paz. Seu povo merece Minas Gerais. Hélio e Patrus, Minas Gerais. Hélio e Patrus, cada vez mais. Uma vida melhor e um futuro de paz. Seu povo merece.
fez no passado pode fazer no futuro. Só quem tem estrada faz o caminho seguro. Pra Minas crescer, pra ficar maior, Pimentel é o homem certo pra fazer mais e melhor. Sou mineiro, brasileiro com amor, sou Pimentel, ele é meu governador. Gosta de gente, de rua e de cultura, pensar na frente o que ele faz ninguém segura. É homem sério, é governo popular, sabe ouvir pra fazer e transformar. Minas Gerais merece ser maior, é Pimentel pra fazer mais e melhor. Sou mineiro, brasileiro com amor, sou Pimentel, ele é meu governador. Vamos juntos contra Minas, essa história vai mudar. Quem decide aqui é o povo, a esperança está no ar. O mineiro quer um novo, bote fé, tem opção. Homem sério, competente, tem vontade e coração. Oh, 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 com meu ser nasce, senhor. Oh, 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 vote 30 é o novo. Oh, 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 é o meu governador. Novo tempo se anuncia, novidade vai chegar. Não dá pra andar pra trás, nem deixar do jeito que tá. Chega dos mesmos da mesmice, é hora de olhar pra frente. Minas merece o novo, um governo diferente. Oh, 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 como eu sei mais, senhor. Oh, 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 vote 30 é o novo. Oh, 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 é o meu governador. Minas mudou e tá mudando. Melhorou, tá melhorando. Então pra que mexer em time que tá ganhando? Então pra que mexer em time que tá ganhando? Ainda tem muito pra fazer. Sem é firme na gestão, colocando trem nos trilhos. Tem Minas no coração. Já mostrou que é capaz, já provou seu valor. Sema é um novo tempo que só começou. É um caminho e Minas segue o caminhar. Sema sabe o que faz, deixa o homem trabalhar. E Minas tá, tá, tá no rumo certo. Tá no coração, voto 30 porque Sema tem pé no chão. Eu voto 30 porque Sema é trabalhador. Eu voto Sema, voto 30 pra governador.